Salve galera, primeiramente queria agradecer a Deus pela oportunidade de andar de skate, queria agradecer ao meu primo Tony pelo suporte, sem palavras, minha avó pelo incentivo, meus amigos, e eu fiz esse vídeo para mostrar um pouco da minha evolução para vocês, compartilhar um pouco da minha sessão, do meu rolê, e mostrar que eu tô correndo atrás do meu sonho. É isso aí galera, valeu, muito obrigado, é nóis. Cara, deixa eu aparecer no meu vídeo aí, mano. Tá tirando? Ô tio. Falou. Pela oportunidade. Caralho. Tô andando esse tempo que eu não tenho passado vídeo. Pô, mas tenho passado vídeo todo dia.